O Senhor é meu pastor. Isto é relacionamento. E nada me faltará. Isto é suprimento. Caminhar me faz por verdes pastos. Isto é descanso. E guia-me mansamente a águas tranquilas. Isso é refrigério. Refrigera minha alma. Isto é cura. E guia-me pelas veredas da justiça. Isto é direção. Preciosa graça de Jesus, perdido me encontrou, estando cego, me fez ver da morte. Perdoe-me assim e o meu temor levou. Ó, quão preciosa é para mim a hora em que me achou. As dores, tentações, caíram sobre mim. Porém, a graça me salvou. Por amor de seu nome, isto é propósito. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, isto é provação. Eu não temeria mal algum, isto é proteção. Porque tu estás comigo, isto é fidelidade. E a tua vara, o teu cajado me consolam, isto é esperança. Unge a minha cabeça com óleo, isso é consagração. E meu cálice transborda, isso é abundância. E certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Isso é bênção. E eu habitarei na casa do Senhor. Isto é segurança. Por longos dias. Isto é a eternidade. O que é mais valioso não é o que nós temos em nossas vidas, mas quem nós temos em nossas vidas.